Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui tá tudo ótimo. Eu sou o Rossini e o vídeo de hoje é sobre autoconhecimento. Então, você se conhece? Mas você se conhece mesmo, assim, mesmo? Você sabe o que faz o seu olho brilhar, sua pele arrepiar, o que te tira do sério? Que isso é uma coisa muito louca mesmo. No último vídeo, a gente estava conversando sobre descobertas, a gente estava falando sobre como, de repente, num piscar de olhos, surgem novas oportunidades e você percebe que, na verdade, tudo aquilo que você tinha como certeza, talvez não seja tanta certeza assim. Então, eu fiquei pensando sobre como a gente percebe essas oportunidades e essas portas que se abrem, e se a gente se joga ou não, né, nessas oportunidades. Porque também tem uma série de fatores. A gente não pode também pensar que o mundo é lindo, colorido, pacífico e que as oportunidades que chegarão até nós vão ser todas bem-sucedidas. Também vamos ter essa ilusão, não. Eu acho que é muito importante a gente se conhecer e entender o nosso funcionamento, as nossas inteligências, as nossas capacidades e as nossas possibilidades. Se autoconhecer não é um benefício somente próprio ou somente individual. É, em primeiro lugar, esse benefício de você saber quais são as suas possibilidades hoje e entender como que você consegue maximizar tudo aquilo que está ali na sua frente, tudo aquilo que chega até você. Mas além desse benefício, eu acho que também você estende esse benefício aos seus relacionamentos, sabe? Essa ideia de autoconhecimento, quando você tá num relacionamento, por exemplo, você sabe exatamente o que ofertar para a pessoa. Às vezes a gente não se conhece o suficiente para saber o que que a gente está oferecendo para um relacionamento, ou quando a outra pessoa pergunta pra gente o que a gente quer, como que a gente tá. Às vezes a gente não se conhece ou não sabe o suficiente naquele momento e a gente acaba entrando numa fria e estendendo danos muito além do que só a nós mesmos. E eu acho que não é por aí que a gente precisa ir. Se a gente quer um lugar bom, a gente tem que se entender, se conhecer, para depois poder enraizar para outros caminhos e se conectar com outras pessoas. Se você concorda, se você discorda, me escreve aqui embaixo, tá? E se você gostou desse vídeo, todo aquele procedimento, você já sabe, né? Se inscreve no canal, deixa seu like e me segue nas redes sociais também. Um grande beijo e a gente se vê no próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.